Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Mais um super vídeo no canal. O nosso tema de hoje é recado de uma pessoa que se afastou de você. Você vai pensar na pessoa, você vai trazer energia dessa pessoa para cá e juntos vamos descobrir qual seria o recado dessa pessoa para você no dia de hoje, tá? Lembrando que você está no canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais um vídeo. Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198 655-6776. A resposta é dada todos os dias, de 9 horas às 19 horas. De segunda a sábado, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Vamos para nossa tiragem. E no decorrer do vídeo eu vou falar três palavras premiadas, tá? Quem juntar as três palavras premiadas vai ganhar cinco respostas. A primeira pessoa que me mandar no WhatsApp as três palavras premiadas vai ganhar cinco respostas, tá bom? Tem que estar inscrito no canal e tem que ter deixado os comentários. Vamos para a primeira opção, o diamante da cor amarela. Canal Enigma do Oriente. Traz a sua energia para cá. Mentaliza tudo aquilo que você quer saber. E vamos ver qual é o recado da pessoa que se afastou de você. Mentaliza essa pessoa, tá? Traz a energia dessa pessoa para cá. Quem está gostando do canal? Deixe nos comentários aí, que é importante demais a gente saiba se você está gostando ou não do nosso conteúdo, né? Muita gente participando, muita gente contribuindo para o crescimento do canal. Eu só tenho a agradecer a vocês. Recado de uma pessoa que se afastou de você. Oito. Vamos ver aqui se está aparecendo. Está aparecendo bonitinho para todo mundo. Vamos lá, pessoal. Qual o recado aqui para você que escolheu aqui o diamante da cor amarela? Bom, o que eu posso falar para você é o seguinte. Desculpa, pessoal. Essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, que se afastou de você, no momento ela foge do envolvimento. Por quê? A pessoa não sabe o que faz. É uma pessoa que não está bem com ela mesma, entendeu? Essa pessoa precisa. Há uma necessidade dessa pessoa refletir para ela poder entender o que ela quer para a vida dela. E nesse momento esse ser humano foge do envolvimento. É uma pessoa que está recluso porque. É uma pessoa que resolveu realmente tirar um tempo para si, para poder reconstruir a vida, reconstruir o momento dela, porque nessa pessoa não está bem com ela mesma, não é problema com você em si. Essa pessoa está se sentindo frágil, aconteceu alguma coisa que tirou essa pessoa do eixo, entendeu? E essa pessoa precisa ficar no mundo dela no momento. Para poder buscar aí uma orientação, até mesmo espiritual, ou até mesmo com alguma pessoa que seja amiga dessa pessoa aí, porque essa pessoa ela vai precisar reconstruir a vida dela, vai precisar mudar tudo, porque vem de uma forma errada e agora chegou a hora da cobrança, né? É uma pessoa que provavelmente vocês separaram, isso também está abalando esse ser humano. Se a pessoa gosta assim de você, para algumas pessoas aqui se tratava de um triângulo amoroso, né? Tem gente aí que era um triângulo amoroso ou descobriu até mesmo uma traição. E por isso tudo houve essa ruptura de uma forma brusca, de uma forma muito forte. E essa pessoa hoje sofre por isso, para algumas pessoas, né? Essa pessoa sofre, adapte a sua situação. Nem todo mundo foi uma traição, nem todo mundo é um triângulo amoroso. Mas para quem é, essa pessoa está sofrendo, tá? Entenda isso. E para quem não é um triângulo amoroso, essa pessoa terminou com você
E ela pretende sim se acertar para poder comemorar ainda com você esse amor, porque, querendo ou não, essa pessoa ainda tem amor por você, tá? E essa pessoa só vai realmente tirar um tempo para ela poder saber o que é melhor para ela. Para algumas situações, essa pessoa vai ter que se libertar de alguém para poder voltar para sua vida. E por isso essa pessoa tirou um tempo para ela poder saber o que é melhor para ela fazer no momento. Ou seja, essa pessoa precisa encontrar um chão para poder ter, tá? O porquê lutar, o porquê se corrigir. Essa pessoa precisa tomar uma decisão, por isso se afastou no momento. Para quem sabe que essa pessoa tem alguém, eu vejo esse ser humano se separando e reconstruindo a vida com você. Para quem era um triângulo amoroso, essa pessoa vai optar por você. Para quem não era um triângulo amoroso, descobriu uma traição, alguma coisa nesse nível aí, esse ser humano vejo que vai se corrigir para depois te procurar. Mas, de qualquer maneira, essa pessoa aqui, ela vai se libertar de alguma situação para poder agir atrás de você, para poder ir atrás de você. Muitos de vocês, esse ser humano vai se libertar de uma tristeza, de uma mágoa, de um rancor, vai se libertar até mesmo de uma situação, de uma pessoa aí. O importante é que tem sentimentos, o ser humano gosta de você. Para quem houve uma separação com essa pessoa, foi feitiço que foi feito, por isso esse ser humano se afastou de você. Mas existe amor e, como eu falei, haverá um renascimento, tá? Nem tudo está perdido. Esse ser humano vai apenas tirar um tempo para ele ou para ela, ou está tirando esse tempo já, para poder agir. Mas o mais importante, que aqui fala que haverá um recomeço para vocês, vai demorar um pouquinho, mas sim vai ter esse recomeço. Esse ser humano ainda volta para sua vida te ofertando amor, trazendo uma notícia aí que vai te deixar feliz. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento. Aí muitos vão vir num vídeo, mas já está demorando tanto tempo. Quem é você para saber o tempo que demora ou não? A sua ansiedade que afasta as coisas de você. Tem gente que não tem discernimento para entender que é uma tiragem coletiva. Por isso é importante você tirar com a sua energia. Por isso a importância de você ser positivo ou ser positiva. Por quê? Quando você se positiva, você fica atrativa ou atrativo para tudo. Ou seja, quando você fica positivo, você atrai realmente aquilo, tudo que você merece. Muita gente quer as coisas aqui, mas parece que está com um monte de urubu na cabeça. Não acredita em nada, entendeu? E acha que, não sei por que das contas, a espiritualidade vai ajudar. Acorda, gente. Quem tem que se ajudar primeiro é você. Para um sonho se realizar, para um desejo acontecer, só depende de você. Se você acreditar, ele vai acontecer. Aí os guias vêm nos auxiliam, entendeu? Agora, se você não acredita, como é que você vai pedir alguma coisa? Como é que você vai esperar alguma coisa? Nada cai do céu. O primeiro passo é você que tem que dar. Entendeu? Aqui está dizendo, esse ser humano que se afastou de você tem sentimentos por você. E essa pessoa vai sim, tá, voltar para você no momento correto. Basta você acreditar nas suas forças, não se colocar em segundo, terceiro lugar, se coloque em primeiro lugar, entendeu? E entenda de uma vez por todas, você pode tudo. Se você acredita, coloque nos comentários, eu posso tudo. Eu aceito tudo que o universo tem para me dar. Coloque nos comentários isso aí. Faz um teste, você não tem nada a perder, tá bom? Esse foi o diamante amarelo, muito forte. Essa tiragem do diamante amarelo aqui, tá? Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinou com a sua energia, deixe o seu nome na corrente de oração. A corrente de oração de rezas vai ser feita para Ogum, tá? Ogum Beramá. Traga para a mesa de jogo toda a sua espiritualidade, toda a sua fé, toda a sua energia. Coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você ama. Peça ao Pai Ogum, gente, que o Pai Ogum, ele abre os seus caminhos, ele tira a maldade, ele traz para você a boa sorte. Tá bom? E
Lembrando mais uma vez, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, é uma troca de energia. À medida que você faz isso, o canal cresce e o canal crescendo, quem ganha são vocês, tá bom? Diamantezinho amarelo. Participe da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Daqui a pouco tem as 3 palavras premiadas, hein? Quem juntar as 3 palavras premiadas, me mandar pelo WhatsApp, a primeira pessoa vai ganhar 5 respostas. Canal Enigma do Oriente, tem que estar inscrito no canal, tem que ter compartilhado o vídeo e tem que ter deixado os comentários, tá bom? Diamante da cor vermelha, pessoal. Recado de uma pessoa que se afastou de você. Você só tem que mentalizar a pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá. E vamos ver qual o recado desse ser humano que se afastou de você. Canal Enigma do Oriente. Quem está gostando do nosso canal, deixa o like. Salve a espiritualidade. Diamante da cor vermelha. O recado da pessoa que se afastou de você. Mentaliza a pessoa. Pensa nesse ser humano aí, por favor. Traz energia dessa pessoa para cá. E vamos descobrir agora qual é o recado da pessoa que se afastou de você. Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Adapte a sua situação. Eu sempre falo porque é sempre bom lembrar. Deixa eu beber minha água. O pessoal estava resfriado, agora eu estou bem. A saúde é tudo na nossa vida, né? Ainda estou tossindo ainda. Vamos lá. Para você que escolheu o diamante da cor vermelha, qual o recado dessa pessoa que se afastou de você? Se essa pessoa tivesse presente na sua frente, o que que ela falaria para você? Para você que escolheu o diamante vermelho, essa pessoa iria te falar que tem saudade de você, gostaria de ter um recomeço. Essa pessoa iria te falar que está curando o coração para trazer prosperidade amorosa, tá, para o caminho de vocês. Ou seja, essa pessoa iria te dizer que quer um reinício com você, que quer realmente uma estabilidade amorosa. Essa pessoa sente a sua falta, sente saudade de você. É uma pessoa que está começando a descobrir que você é uma pessoa leal, uma pessoa fiel. E isso traz para essa pessoa a vontade de ter um relacionamento sério com você. A pessoa hoje vê você de uma forma diferente. Essa pessoa está começando a entender que você é uma pessoa que ela tem uma grande conexão, ela ou ele tem uma grande conexão, e que deseja sim ter um relacionamento com você porque você é uma pessoa confiável. Esse ser humano aqui entende que você é uma pessoa espiritualizada, você é uma pessoa iluminada, e ao seu lado essa pessoa tem sempre um equilíbrio, tem sempre uma estabilidade, tem sempre um ombro amigo. E longe de você, esse ser humano descobriu isso, entendeu? Descobriu que você é uma pessoa que realmente gosta e sempre vai gostar dele ou dela. Isso faz com que essa pessoa fique pensando em você muito positivamente nesse exato momento. Essa pessoa entende que o momento é favorável, que está no caminho certo para alcançar o objetivo. Qual o objetivo? Ter felicidade ao seu lado, ter êxito. Essa pessoa entende que o período que está se iniciando é um período favorável para vocês terem compromisso de um relacionamento seguro, tá? E com estabilidade. Essa pessoa entende, gente, a sua real importância. Essa pessoa está acordando para a vida e está descobrindo que você é o ser humano que está, tá? Que está no caminho dele ou dela. Aqui eu falo para você que haverá uma movimentação favorável que vai trazer uma energia de sucesso para você. Essa situação aqui vai haver uma evolução rápida e positiva, tá?
Aqui eu vejo que essa pessoa vai te procurar com rapidez, tá? Duas cartas falando de rapidez, aonde vejo esse ser humano ofertando carinho, ofertando amor e demonstrando que não te esqueceu. E isso vai te deixar muito feliz. Por quê? Essa pessoa vai te demonstrar sentimentos. Eu vejo aí momentos apaixonados entre vocês acontecendo. Basta, gente, você entender que haverá uma mudança que a espiritualidade está trazendo para você. Ogum trazendo para você, tá? Uma mensagem positiva, uma mensagem de mudança. Aonde sua vida está entrando agora num período de equilíbrio, num período onde as possibilidades, tá, vão acontecer para você fazer as coisas diferentes. Permita-se viver a mudança que está vindo. Haverá uma segunda chance para quem quiser um relacionamento com essa pessoa que se afastou de você, tá? Três de paus nos remete a desejos de comunicação. Essa pessoa deseja se comunicar com você para renovar as coisas, tá? Para muitos de vocês, essa pessoa vai fazer uma viagem para te ver ou vai te convidar para fazer uma viagem. É uma oportunidade que vocês vão ter de ficar juntos, tá, gente? Esse ser humano aí vai aparecer na sua frente, sem mais, sem menos, e vai te trazer uma felicidade tremenda. Acredite no que a espiritualidade está dizendo para você. Essa pessoa se afastou de você. Desculpa, pessoal. Essa pessoa, quando se afastou pela mente, tá? Só que ela ou ele fica tentando, evitando de esquecer o passado. Essa pessoa não consegue te esquecer. E vejo essa pessoa tomando uma atitude de reparação para poder realmente estar ao seu lado. Seja lá o que tiver acontecido entre vocês, essa pessoa vai se retratar. Haverá aí um momento aonde esse ser humano vai sim chegar para você para poder acertar o que aconteceu na vida de vocês aí. Muito forte essa tiragem e fala realmente de um amor maduro, de um amor aonde a espiritualidade está metendo a mão para poder corrigir, né? Isso é bem interessante. Palavra premiada, espiritualidade. A primeira palavra eu já falei. Deixe o seu nome na corrente de orações, de rezas do Pai Ogum. Coloque os seus pedidos, coloque os pedidos das pessoas que você gosta. Faça com fé, pessoal. Eu quero saber de vocês quantos coraçãozinhos o Pai Ogum merece. Deixa nos comentários aí. Fale para mim a sua cidade, o seu estado, o seu país, da onde você está vendo esse vídeo nesse exato momento. Se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, aonde eu respondo as cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Lembrando a vocês, tá, pessoal? A promoção das cinco perguntas é por tempo limitado, não perca. Esse mês, todos os trabalhos espirituais estão em promoção, tá bom? Já falei a primeira palavra premiada. Durante o vídeo, eu falo três palavras premiadas. Quem me mandar as três palavras premiadas vão ganhar cinco respostas. Já falei a primeira palavra premiada. E daqui a pouco eu vou falar as outras duas palavras, tá? Por isso é bom você ficar ligado. Canal Enigma do Oriente sempre trazendo novidade a vocês. Quem está gostando do canal, vamos lá? Quero agradecer os novos inscritos aí, os inscritos antigos, as pessoas que estão sempre aqui ligadinha com a gente, tá bom? Diamante da cor roxa, mensagem, recado da pessoa que se afastou de você. O tarô vai te responder aqui, ó. O oráculo responde, o tarô responde. Eu tenho que falar oráculo, né, pessoal? Tem gente aí que acha que sabe mais do que eu. Ah, isso não é tarô, é oráculo. Tem gente que lê um livrinho e acha que sabe tanto, né? Ai, ai. Tem que rir, pessoal. Mas vamos que vamos, né? Ai, ai. Vamos que vamos.
Opção 3 aqui, o diamante da cor roxa. Recado de uma pessoa que se afastou de você. Mentaliza aí. Traz a energia dessa pessoa para cá. Para você que escolheu o diamante da cor roxa. Qual o recado que a espiritualidade traz dessa pessoa que se afastou de você? Bom, gente, essa pessoa aqui que se afastou de você é uma pessoa que vai querer uma segunda chance com você também, tá? Eu vejo a pessoa com mais flexibilidade, a pessoa sabe que errou, tá? E volta querendo buscar você para te pedir uma segunda chance. Essa pessoa tem a intenção de ter uma conversa com você para poder esclarecer algumas coisas e até mesmo se desculpar. Essa pessoa entende que só vai ter paz se pedir desculpa a você, entendeu? E essa pessoa vai te procurar justamente para ter esse equilíbrio aí, para poder se justificar com você. A pessoa entende que está chegando esse momento. E após essa conversa, os caminhos vão se abrir para vocês, tá? Você que está vendo esse vídeo aí, você que vai decidir o que você vai querer. Se você vai querer uma relação, vai retomar a relação com essa pessoa ou não. Se você quiser, você vai retomar e vai ter alegria, vai ter sucesso. Mas aí depende muito de você. Mas como o tema não é esse, o tema, o recado dessa pessoa, essa pessoa vai te procurar querendo acertar as coisas, querendo demonstrar coisas que nunca demonstrou para você. Vai demonstrar que, de uma certa forma, você está certa ou certo. E essa pessoa hoje entende isso. Por isso que esse ser humano vai querer essa reconciliação. Está com muita saudade de você. Eu vejo essa pessoa buscando essa harmonia e sim te dando razão em determinadas situações. Tudo porque essa pessoa quer ser feliz ao seu lado ainda, entende que por culpa dele ou por culpa dela, não está vivenciando essa felicidade com você. Mas nunca é tarde, né, pessoal? Essa pessoa aqui, já que ela acordou, é muito legal. Muito legal que ela tenha acordado e tenha descoberto a sua real essência. Aqui falo para você que essa pessoa quer finalizar esse ciclo ruim de desentendimento, de afastamento, e quer ter uma integração com a sua vida. Essa pessoa, na verdade, vocês dois têm uma conexão de outras vidas, né? E essa pessoa, por estar com saudade, por sentir tudo isso que foi falado, ela hoje quer resolver os obstáculos que estão atrapalhando o caminho de vocês. E esse ser humano entende que vocês são parceiros ideais e por isso quer essa nova oportunidade com você. Essa pessoa sabe das suas essências, sabe da forma que você conduz as coisas e pretende se dedicar a você. Pretende demonstrar para você que pode ser sim o amor que você sempre quis que ela ou ele fosse. E quer compartilhar os sentimentos com você. Por isso, quer se permitir a ter essa mudança na vida e quer sim voltar para os seus caminhos. É uma pessoa que entende que o momento é o melhor possível para as coisas acontecerem, já que já passou um tempinho, e essa pessoa entende que agora você já deve ter esquecido de algumas coisas, ou está mais maleável, e vai sim, tá? Botar os planos em prática para poder ter essa conversa com você, para ver se vocês se acertam, para vocês reconstruírem o sonho de vocês de ficarem juntos, de ter uma família, de ter uma estabilidade, de ter o sucesso que tanto ele ou ela acredita que vocês possam ter. Essa pessoa entende que vocês não estão juntos por algum vacilo que ela possa ter dado, sabe que foi o culpado ou a culpada. E agora essa pessoa quer fazer as coisas diferentes. Isso é muito digno da pessoa aceitar isso. Palavra premiada, gente, dignidade, tá? Então, isso é muito legal. Falei a segunda palavra já, hein? Muito legal que essa pessoa tenha tido esse choque de ordem, né? Onde essa pessoa realmente resolveu perceber e valorizar você. Então, muitos de vocês vão ser surpreendidos com essa pessoa aí querendo conversar com você. Volta no canal para você falar, tá? Que é muito importante. Se você acredita no que foi falado, fale. Coloque nos comentários. Eu permito
essa reconciliação, eu permito essa conversa, eu aceito essa conversa. Coloca nos comentários, joga para o universo coisas boas. Se você acredita no que está sendo falado, coloque nos comentários, tá bom? Esse foi o Diamante da Cor Roxa. Gratidão, espiritualidade. As tiragens estão bem bonitas, né, pessoal? Lembrando, não combinou com a sua realidade? Participe da nossa promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Esse mês, todos os trabalhos estão em promoção, hein, gente? Todos os trabalhos. Viva Pai Ogum! Coloque o seu nome na corrente de oração para o Pai Ogum. Essa foi a opção do diamante roxo. Quero agradecer aí a inscrita do canal aí que mandou esses diamantes maravilhosos aí. A Cíntia Beatriz, lá do Paraná. Gratidão, Cíntia. A espiritualidade ajuda sempre, né? Gratidão aí. Vamos agora para a opção número 4, o diamante da cor azul. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja, pessoal. Mentaliza aí a sua energia, traz para a gente aí toda essa energia e vamos ver qual o recado, qual a mensagem da pessoa que se afastou de você. Canal Enigma do Oriente, canal da coruja. Já falei as duas palavras premiadas. Quem juntar as três palavras premiadas vai ganhar suas 5 respostas, hein? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, cambada de Exu. Quem não deixar o like vai ficar solteiro até 2025. Brincadeira, pessoal. Vamos lá. Recado, mensagem de uma pessoa que se afastou de você. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Traz pra cá essa energia, traz. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Qual o recado dessa pessoa que se afastou de você? Vamos lá, pessoal. Diamante da cor azul, deixa eu beber minha água. Quero mandar um alô pra bruxa, minha amiga. Pessoal, para você que escolheu o diamante aqui da diamante da cor azul, opção número 4, qual o recado que essa pessoa se afastou de você gostaria de te mandar? Essa pessoa é uma pessoa que tem uma ferida no coração, tá? É uma pessoa que está superando esses momentos difíceis aí para poder demonstrar para você ainda uma paixão. Essa pessoa entende que você não correspondeu tudo que ela ou ele queria de você. Houve um mal-entendido e houve uma ruptura entre vocês. Só que essa pessoa, ela entende que ela vai usar a sabedoria para entender que, pessoal, ninguém ama como você ama. Todo mundo ama de uma forma diferente. Não existe pessoas que gostem da mesma forma. E muita gente não entende isso, tá? Quando a gente ama, a gente cuida, a gente não manda na pessoa. Então a espiritualidade está dizendo aqui o seguinte: houve um amadurecimento nessa pessoa, assim como houve em você. Aqui essa pessoa entende que o ciclo natural das coisas é vocês ainda se encontrarem, tá? Até porque existe lembranças, esse sentimento profundo entre vocês. E a espiritualidade vai demonstrar para você que vocês ainda vão ficar frente a frente. A justiça vai ser feita no caminho de vocês. Haverá esse momento ainda onde vocês vão ter a oportunidade de equilibrar as coisas, tá? Eu vejo aqui você que está vendo esse vídeo tomando uma decisão, tá? Que você pode ter essa pessoa ou não, vai depender de você. Mas a chance de estar frente a frente com essa pessoa você vai ter, para você tomar esse tipo de decisão ainda. E vou repetir, ambos estão mais maduros, ambos estão sentindo saudade um do outro, e vejo que essa pessoa não vai desistir de você.
Essa pessoa acredita ainda que você pode gostar dele ou dela. Por isso, vem te ofertando o amor, vem te demonstrando ainda que tem sentimentos por você. Aqui o que é falado é o seguinte, gente. Se você quer essa pessoa, você esqueça tudo que deu errado, esqueça o passado, turbulento, tudo, para que você possa ter. Se você não conseguir esquecer esse passado, não adianta nem você dar a oportunidade. Muita gente erra porque quer a pessoa, mas não esquece os probleminhas que aconteceram. Aqui, gente, para você ter essa pessoa, tem que esquecer, enterrar o que passou. Entendeu? Finaliza aquela história antiga e reinicie uma nova história totalmente diferente. Oportunidade para isso vocês vão ter. Sentimento tem, desejo tem, vontade tem. Então, quando todos querem, basta você seguir o caminho mais provável, o caminho mais lógico, que é deixar esse amor fluir, tá? Vem encontro íntimo entre vocês aí, vem uma nova oportunidade de vocês estarem juntos. A espiritualidade está dizendo que você vai ter essa pessoa ao seu lado mais rápido do que você imagina. Só não esqueça de enterrar todo o passado e começar do zero, tá bom? A palavra que eu posso falar para você é o seguinte: reconstrução. É a terceira palavra premiada. Canal Enigma do Oriente. Se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, aonde eu respondo às cinco perguntas por um valor simbólico. Gratidão a todos vocês. Compartilhe esse vídeo. Deixe o seu nome para o Pai Ogum abençoar cada um de vocês. Beijo.